Só para deixar claro que esse vídeo, ele não é destinado às pessoas de bem, às pessoas que me acompanham, tá? Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu acabei de gravar um vídeo aqui sobre manchas de pele para compor aquela nossa saga de vídeos sobre o assunto. E eu preciso aproveitar aqui o gancho e conversar um pouquinho, porque assim, ó, o título desse vídeo não é para chamar atenção, sendo que o assunto não seria coerente com o vídeo. Eu sempre recebi, sempre não, de um tempo pra cá, eu venho recebendo alguns e-mails falando sobre o meu cabelo ou a forma com que eu deixo ele repartido, penteado, dividido, não sei. Enfim, aqui em cima, sendo que essa forma seria um pouco, como que eu vou colocar a palavra para ser melhor do que dos e-mails que eu recebi. Essa forma aqui não seria coerente, porque eu estaria usando um tipo de aplique para dar volume, sei lá, para esconder alguma coisa, não sei. Já vamos ver o que eu escondo aqui. E eu não estaria falando que eu uso aplique, que eu escondo alguma falha, não sei o que que eu tenho aqui que eu estou escondendo, mas a gente já vai ver. O fato é que críticas a gente sempre recebe e isso é normal. Mas aí quando se transforma em ameaças, aí complica um pouco. Então eu decidi fazer esse vídeo pra gente ver o que que eu tô escondendo aqui nessa cabeça que eu não quero mostrar para as pessoas porque eu não sei o porquê que eu gosto de deixar o meu cabelo assim. Eu sempre deixei assim porque eu me sinto bem com ele assim, mas vamos lá. Eu uso sim o shampoo Horace, eu uso sim o minoxidil, porque eu gosto, porque faz com que o meu cabelo não tenha tanta queda. Eu tenho o cabelo muito oleoso, então eu tenho que cuidar. Eu também uso o Derma Roller nas entradinhas da testa, porque isso faz com que eu acelere o crescimento daqueles fiozinhos e não deixe essas entradas aqui, que a gente já vai ver, ficar ali tão pra dentro, assim, sabe? Ficar tão evidente. É por isso que eu gosto de usar e eu sigo usando sim. Quando eu sento aqui pra gravar, eu não finalizo meu cabelo com secador ou chapinha, não faço aquelas coisas enroladas assim no cabelo para que dê mais volume ou um caimento bonito. O meu cabelo é exatamente assim e eu gosto dele nesse volume. Se um dia eu fosse usar aplique, eu ia falar extensão. Bom, se um dia eu fosse usar aplique, com certeza eu iria compartilhar essa informação, porque afinal não estaria fazendo nada de errado. A primeira coisa que eu estou recebendo reclamações e algumas ameaças de que vão contar a verdade, que não sei mais o que, é quanto o volume que meu cabelo tem, né? Que eu faço babyliss na ponta, sei lá, eu, e não conto para as pessoas e falo que o meu cabelo é assim. Sabe como que eu faço com o meu cabelo, gente, depois que eu lavo ele? Isso eu aprendi com a minha sogra. Eu lavo meu cabelo e o meu cabelo fica todo assim, cheio de ondinha. Eu adoro, tipo aquele cabelo praia, sabe? E daí eu deixo meu cabelo secar naturalmente, sem passar o pente. Ou seja, fica meio engruvinhado, meio amassado, meio com frizz. Fica, mas ele fica com o volume depois que eu seco. E ele não é muito de embaraçar, ó. Então é bem tranquilo, assim, não fica aquele cabelo enlosado. Fica um cabelo rebelde, que é como eu gosto. Então, por isso que o meu cabelo fica assim. Outra coisa que eu faço é quando ele tá secando, tipo assim, secou quase todo ao natural. Eu dou uma enroladinha nele, que depois eu vou enrolar primeiro, eu quero abrir aqui pra gente ver o que que eu tô escondendo. Eu dou uma enroladinha nele, faço um coquinho, e como o meu cabelo tem o corte em V, ele fica todo enroladinho na ponta e eu adoro esse efeito que dá. E é assim que eu faço com o meu cabelo. Assim no comprimento, tá? É por isso que ele fica com esse ninho aqui de rato na ponta. Bom, a cor dele aí tá um meio ferrugem, mas não tá. Eu dei uma matizada nele essa semana e eu vou também compartilhar com vocês como é que eu tô matizando e tá com uma cor bem bonitinha. Agora aqui em cima, né? Por que que eu deixo meu cabelo assim? Esse negócio aqui e esse negócio aqui. Primeiro lugar, claro, porque eu gosto. Vamos entrar aqui no meu cabelo, no meu couro cabeludo. Essas entradas aqui, ó, tá? Eu sempre tive, é normal, sempre tive, né? Não tem como ter cabelo até aqui. Então, eu sempre tive essas entradas aqui. Claro que com os anos passando, elas ficaram um pouco mais evidentes, é por isso que eu uso minoxidil e tá. Essa entrada aqui evidente, eu sempre tive aqui, ó, tá?
Então, o que que eu faço? Para que ela não fique um pouco maior aqui no vídeo, porque eu realmente não gosto, apesar de sempre tê-las aqui, eu deixo meu cabelo repartidinho assim, ó, que ele, sabe, deixa o meu rosto um pouco menor. E isso me faz bem, pronto, não tem mistério não. Mas aí mesmo assim, vamos lá. Aqui, ó, isso aqui é cabelo meu, entende? Por que que é cabelo meu? Porque tava aqui, repartido no meio, e eu botei pra cá. Vou repartir bem no meio aqui. Ah, vai ficar uma beleza isso aqui, mas tá tudo certo. Ó, é cabelo meu, tá? Ali meu couro cabeludo, ó, aqui também é cabelo meu. E aqui... ah, aqui também, ó, nossa, tudo cabelo meu. Olha só isso aqui, gente. Todo meu cabelo, ó. Aqui, calma que eu já vou mostrar aqui atrás. Vamos ver desse lado aqui, o que que a gente encontra. Vamos ver se sai um cabelo aqui na mão, sei lá, um aplique que soltou. Será, gente? Aí, aí. Tudo cabelo meu. Vamos ver aqui atrás agora, peraí. Aí, ó. Dá pra ver, será? Tudo cabelo meu. Ó. Chamado. Então, ele ainda um pouquinho úmido, né, como eu falei, sem ter passado o pente nele. Eu venho aqui, ó, e faço uma enroladinha assim. E aí, eu deixo um tempinho ele ali. Pronto, ó. Deixo ele um tempinho assim. Quando eu solto ele, ele fica todo enroladinho na ponta. Eu sei que com o passar dos anos, o meu cabelo vai ficar mais ralinho, porque a vida é assim. Mas enquanto eu conseguir deixar meu cabelo armadão, nesse volume todo, meio pantera, porque eu gosto, eu vou fazer dessa maneira. Eu não teria por que vir aqui e falar que o meu cabelo é assim naturalmente, e sendo que eu use alguma coisa aqui no meio, sei lá, que dê volume, um bombril. Até uma vez me falaram que eu tava usando um bombril embaixo do cabelo e dar um volume. Enfim, sabe, acalmem o coração. A gente tem que aprender a olhar as pessoas com outros olhos. O mundo precisa mais disso, na minha opinião. Porque também na vida nem tudo são elogios, né? Nem poderia. A gente não agrada todas as pessoas, nem poderia também. Eu não tenho essa pretensão de agradar a todo mundo, mas eu acho que o respeito precisa ser em primeiro lugar. É importante deixar claro também que quando eu faço um vídeo, aqui 5 minutos, 10 minutos que seja, a minha vida é mais do que 10 minutos, a minha vida é mais do que um dia. Eu tenho uma vida longe do YouTube e eu já tinha uma vida antes de ter um canal aqui no YouTube. E eu de verdade desejo isso pra ti, que plantou essas dúvidas e críticas e foi para ameaças, porque as críticas não ajudaram ou não adiantaram, né? Eu desejo isso de verdade para ti, um coração mais leve, tá? Experimenta fazer isso, experimenta pegar para ti isso. Tu vai ver que os teus dias vão ser diferentes. E como a minha mãe, o meu pai e a minha falecida avó falava, a vida passa muito rápido. Era isso o vídeo de hoje. Eu quero agradecer a todas as pessoas que assistiram até agora. Muito obrigada às pessoas que me acompanham. E eu peço também que Deus abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo.